dizem como pensar, eles te dizem como agir. Está na tela do seu celular e você segue o script. Pra sua sorte eu estou aqui, pra te salvar da pílula azul, te libertar enfim dessa matrix, mostrar que um mundo novo é possível. Não há ordem nem progresso, honestidade é uma ilusão. Não procuram o teu sucesso, mas te pôr com a minha na mão. A cidade que diz que é sua já tem dono e não é você. Só que nós hoje vamos deixar o céu cinza. E a paz nunca foi uma escolha, sempre foi uma mentira que nos contavam à toa, pra nos manter sob controle. No fim chegamos a isso. Não sou quem apaga o fogo, eu incendeio o circo. Não me levem a mal, mas hoje nós vamos trazer. Obrigado por ter ouvido nossa música até o final. Não esquece de verificar se o sininho da notificação tá ligado aqui pro canal e me seguir nas redes sociais. Os links estão aqui na descrição junto com várias outras coisas interessantes. Valeu!